O vídeo mostra um homem deitado no chão do ônibus do eixo Anhanguera, machucado. Ele recebe a ajuda dos passageiros, que fazem um curativo para estancar o sangue até a chegada dos bombeiros. Ele recebe o socorro ali mesmo. Por pouco, o homem não ficou sem o dedo. Segundo testemunhas, o idoso tinha acabado de entrar no ônibus, a porta se fechou na mão dele. E assim, ele acabou se machucando muito feio. E o pior é que muita gente que usa aqui os ônibus do eixo Anhanguera dizem que é comum o usuário se machucando. Eu cheguei ali na plataforma do Lago das Rosas, aí eu vi a senhora com o braço cheio de sangue lá, falando assim, eu acabei de me cortar no ônibus, chama a ambulância pra mim. Aí a porta do baú tinha uma ferpa desse tamanho assim, ó, tipo como se você tivesse pegado um facão e cortado ela assim. E outro dia eu peguei um eixo lotado, onde machucou a perna de uma senhora. Aí o maior alvoroço dentro do eixo, né? E mesmo assim o motorista não deu atenção devida para a senhora. Os passageiros dizem que as condições dos ônibus contribuem para isso. E a falta de respeito com eles piora ainda mais as coisas. Está muito quebrado, as portas tudo, as borrachas caindo, tudo. Uma hora da tarde não dá nem para entrar para dentro do ônibus. Né? O ônibus está cheio demais. A manutenção é precária. E você se deparar com pessoas se ferindo dentro do transporte, é muito desagradável, né? Porta que não abre direito, é tanta coisa estragada nesses ônibus, cara. Até aquele varão de segurar solto, com ponta de ferro em tempo de cortar a gente. É ruim demais, sinceramente. A gente anda porque é o jeito, porque se eu tivesse condição, eu não estaria de ônibus, não. Os cadeirantes sofrem. Eu nem se fala que sou cadeirante. Já fui xingado, já fui humilhado devido à lotação. Os motoristas param uma distância muito grande. Então, a gente vive aí à mercê do que eles fazem, o que eles querem, né? Além da insegurança por conta da falta de manutenção nos ônibus, ainda tem os criminosos que andam soltos e agindo dentro do eixão. Olha o tamanho da cicatriz do braço do John Lennon. Eu fui descer do coletivo, daí eles me assaltou. Te abordou com faca na mão? Me deu uma facada. E a violência não para por aí. Semana passada que mataram um ali na entrada do Anicuns, na frente dos guardias, não fez nada. Eu estava presente dentro. A pessoa de mau caráter pediu o celular, ele falou que não ia entregar, enfiou a faca na barriga dele, ele caiu morto. E os guardas na plataforma viu e não fez nada. Os passageiros ficam indignados e com toda a razão. Dessa vez foi com um senhor que por muito pouco não perdeu o dedo. Mas todos os dias tem milhares de pessoas correndo os mesmos riscos. Aumentou a passagem, ficou pior, a gente passa horas e horas aqui na fila esperando e nada, quando vem é lotado.